pra partida, galera. Sem querer, eu tirei print aqui. Sei como foi. Não, que eu vou depois fazer. Que eu já sei umas caseiras. Vou ver que acho que coletei 3. E que sorte, mamãe. Me esqueci. Não. Envio novo capacete, 4 capacete, 4, essa na crasca, galera. Não foi tiro na cabeça, galera. O cara tava minhado. Acho que eu tiro na cabeça ainda. Eu acho que não foi tiro da cabeça. Tô pensando. Não sei nem se dá nem ver esse cara pulando aqui, velho. Tô vendo, vou ficando agora aí. Tô
também, seu bosta. Se você subir, você morre. Falei que você subir, você morre, seu bosta. Se jogar de dançando, então ele fica com espaço. O Breque é mó bom, velho. Filha pistola, meu dedo que eu tô de coronha 3. Graças a Deus. Será que eu faço? Não sei se eu sei nunca vou colocar, não. Fazendo um negócio aqui, mas eu vou ter agora. Caiu. Cadê esse bosta de drop que eu não uso? Então, velho, que raio. Eu tô certo. Foi Brasil, eu acho que não. Já foi Brasil, foi Brasil. Vou pegar 300 e bem. Carro monstro. Calma. Calma. Graças a Deus.
Tá. Nem como, nem deu tempo de trocar já, mãe. Pronto, beleza. Mas que tu tá boiando um ponto, velho. Um ponto. Então, esse foi o vídeo, galera.